Oi, gente, tudo bem? Hoje a gente vai fazer mais um tutorial aqui no Aixó e Diversões da Vandinha. Então, bora lá. Primeiro eu vou colocar um maiô preto e um cabelo que eu acho que vai ficar bem legal para esse tutorial, que eu já vou avisando uma Edi Props, tá bom? Esse cabelo aqui eu achei que fica legal. Vou pintar ele de preto, né? Vou colocar ele preto. E aí, vou colocar um maiô nela, um maiô preto também. Olhos pretos, né? Porque eu acho que vai encaixar perfeitamente. Maiô preto. Olha que lindo. Vamos lá, né, gente? Agora, ó, pretinho, maiô pretinho. E agora eu vou mudar também, eu vou alterar o rosto dela, né? Pra ficar uma cara mais amarrada, que é a cara da Vandinha Hadas, né? Vandinha Hadas não tem uma das caras melhores, né, gente? Então, eu vou deixar ela com esse rosto aqui, que eu achei que combinou mais. Bora pro vídeo, gente. Gente, eu já tô dentro do jogo, né? Vamos no menu, no QR Edit, né? Pra gente alterar as feições, né? No Camera Effect. Pra gente alterar aqui as feições da Vandinha. Agora, no QR Edit, eu vou deixar os olhos cerrados. A sobrancelha mais sisuda de brava, né? A boca para baixo, né? E aquela sombra que a gente coloca, ó. Já tá, ó, armado o rosto aqui, ó, da Vandinha, ó. Coloquei a sombra, tá vendo? E, gente, agora nós vamos lá para Edi Props para montar a pose mais adequada, né, para aquela ID. Tá bom? A gente vai fazer, vai ficar bem interessante, ó. Então, gente, vamos lá para Edi Props, né? Vamos pro menu Props, né? Eu já tô com o props aqui, search by props id, né? Então, ó, o props, search by props id, já tem o meu histórico aqui, ó. No final eu vou deixar essa props para vocês, tá bom? Pra vocês montar a Vandinha de vocês aqui no Sakura. Ó, já fiz o download. E olha que legal, gente. Olha que legal, ó, já vou voar para lá, ó. Tá pertinho aqui, ó. Já vou sobrevoar e vou mostrar qual que é a pose. Então, gente, o props ele vai ficar aqui no promenade, né? Que é lá perto ali onde fica os mini acus, ó. Já tô chegando. E lá, ó, já vai estar tá a fantasia, né, preparada da Vandinha, né? E eu já vou me posicionar aqui, já tem um zabuton, ó. Action, sit, né? E a pose, gente, a gente vai no menu, né? No QR Edit, pose mod. A pose vai ser a Talk Daily 74, tá bom? Ó, aqui a gente vem em QR Edit, pose mod, a Talk Daily 74. Você tá vendo embaixo ali, ó, Motion Speed. Ali a gente vai zerar a velocidade na hora que chegar a pose, ó. Porque vai ficar uma pose muito engraçada, gente. Quer ver, ó? Vai ficar uma pose bem engraçada, gente. Eu tô tendo, ó. Quer ver, ó? A pose 74. É Talk Daily 74, tá bom? É essa pose. Ó, tá chegando, gente. Ó, tá chegando. E embaixo, ó, na setinha esquerda, ó. Quer ver? Uma setinha nessa, não. Cadê a 74? Ó, na hora que chegar na pose 74, Talk Daily 74, na velocidade, vocês vão zerar a velocidade, que aí ela fica na pose certinha. Tá vendo? Ó, é essa pose aí. Agora vamos alterar aqui a velocidade, ó. Vai ter que zerar. É muito engraçada essa pose, gente. Vamos, ó, zerei. Tá vendo? É essa pose aqui, gente, ó. Tá vendo? Aí, ó, fica certinho, ó. E a mãozinha em cima na cabeça, ó. Tá vendo? Olha que legal. E agora a gente vai fazer umas alterações aqui. A gente vai no Camera Effects para você chegar mais perto. Entendeu? Ó, tá vendo? Só pra vocês verem, ela tá com uma botinha, ó, tá vendo? É mais pra você fazer aquele efeito, né? Aquele efeito da Vandinha Adams, né, gente? Ó, bem perto, ó. Tem a mãozinha, né? Mãozinha meio ensanguentada, gente. Olha que legal, ó.
Fica desse jeito aqui, ó. Eu vou dar uma escurecida, vou fazer aquele efeito noite, pra vocês verem como que fica bem interessante, ó, lá no botão Waiter, né? Pera aí que eu tô fazendo outra coisa aqui, ó, tô dando uma ajeitada aqui, tá vendo? Tô dando uma ajeitada aqui na câmera, ó, pra ficar bem interessante aqui, ó, pra dar aquele efeito que eu coloquei lá no clipezinho no começo do vídeo, ó. Olha que legal, gente. E, gente, agora eu vou colocar aquele efeito meio terrorzão, né? Então, a gente vai no menu, né? E no botão Waiter, que é o botão do tempo aqui no sacro, ó. Só que eu vou lá em Simple Flog e vou no Color. Até chegar a cor escura, a cor negra, né? Pra dar aquele efeito meio terrorzão, ó. Eu tô alterando aqui, ó. Pronto, ó. Chegou no efeito, ó. Tá vendo? Terror. Ficou bem legal, gente. O que vocês acharam desse efeito aqui da Wandinha Adas, gente? Agora a gente vai lá no Props, né? No menu, no Props. Aqui, gente, eu vou tirar os botões, ó. Pra ficar bem parecido com aquele efeito, ó. Primeiro eu vou tirar o botão Invisible UI, né? Lá em System Settings, né? Invisible UI, ó. Olha que interessante. Já, já eu vou dar props pra vocês, tá bom? Olha que legal. Eu adorei esse efeito aqui, a mãozinha em cima, né, gente? Wandinha agora é o que há, né, gente? Agora, gente, ó, eu vou dar pra vocês aí de props. Vamos em menu, né? No props direto. Search by e de props, né? E esse aqui é um número, gente, da props, tá bom? Deixa eu ver se eu consigo ver aqui de quem é os créditos, ó. Os créditos é o YouTuber Canese Sakura. YouTuber Canese Sakura, tá bom? Esse aqui é o crédito. Gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Vamos deixar um like e inscrever no canal, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau! Ah, gente, não esqueça de pausar o vídeo para pegar props, tá bom? Tchau!